O Gente que Faz de hoje conversa com Renato Soares, preparador físico e personal. Obrigado, bicho. Nada. Por bater esse papo com a gente aí. Então, o futebol perdeu um grande talento. Rapaz, não tanto assim, né? Mas joguei até categoria de base, até o sub-20, os juniores lá. Às vezes fazia alguns treinos no profi, tudinho, mas devido às lesões aí que ocorreu várias, aí eu acabei deixando a questão do futebol pro lado e seguindo mais na carreira acadêmica mesmo, do futebol. Quando foi que você resolveu e qual foi a primeira atitude a ser tomada, já que você não ia continuar como jogador? Rapaz, assim, desde que eu subi pra categoria de base, pro sub-20, eu já tomei conta de querer ter que estudar também nos tempos vagos que eu tinha. Era uma dificuldade porque era treino manhã e tarde, às vezes, e eu tive que colocar o estudo para de noite, às vezes chegava muito cansado, tudinho. Mas quando comecei a ter decorrente lesões, tive três de um lado, três do outro, acabei desiludindo um pouquinho o futebol e começando a apostar mesmo na carreira do acadêmica mesmo, do estudo mesmo. Você foi estudar Educação Física? Fui estudar Educação Física, lá na faculdade Unibra, IBGM antigamente, que agora é Unibra, né? E até meu segundo período, terceiro período, ainda estava naquela, até o quarto mais ou menos mesmo, estava naquela de estudo ou vou jogar bola, estudo ou vou jogar bola, estudo ou vou jogar bola. Até que eu decidi, vou seguir na área da Educação Física mesmo. E aí fui entrando nas áreas, aprendendo, estudando, até que veio uma oportunidade de entrar no meio do futebol. Hoje você é preparador físico e personal. Quais são as grandes dificuldades, Renato? Rapaz, eu acho que a grande dificuldade mesmo é os pais mesmo, e os próprios atletas mesmo, ter um pouco de consciência de que essa parte física extra da parte física tradicional deles mesmo, no clube onde ele estiver treinando, é de extrema importância como lá também. Então, esse a mais que ele faz, ele tem um grande ganho inicial e final enorme. Então, quando a gente, como é preparador físico e é personal trainer da parte física, então a gente entende. Então a gente pega a questão da periodização dele, como é que está sendo tudinho, decorrente do clube, e a gente vê o que está faltando nele para introduzir a mais. Porque querendo ou não, hoje em dia, a maior dificuldade da parte física é individualizar o treino para cada um. Como você tem em clube, tem uma equipe de 30 atletas, mais ou menos, 25, 30 atletas, para, às vezes, um preparador físico, então fica, às vezes, muito difícil de individualizar e o que cada um precisa. E aí vem a questão do personal trainer, né? Uhum. E a questão do personal trainer para saber o que ele está precisando para melhorar cada vez mais o desempenho dele no decorrer do clube, no decorrer também da carreira futebolística dele também. Falando de empreendedorismo e de negócio, dá para sobreviver disso? Que passos quem quiser ser personal precisa dar para chegar no nível de excelência? Eu acho que o primeiro passo é estudar e saber o que faz. Não adianta também fazer por fazer só para ganhar dinheiro. Não vai ter o ganho do atleta, que o principal é o ganho do atleta. Então, dá para viver bastante, muito bem com isso. Hoje em dia, o serviço de personal é individualizado, tem ganhos enormes, porém, é um pouco mais caro do que uma academia tradicional, vamos dizer assim. Os resultados são totalmente diferentes, mas hoje em dia se dá para viver tranquilamente com a questão do personal. Para a gente começar a encerrar, qual é a tua rotina? Hoje em dia, minha rotina é de manhã aula, a partir das 5h30 da manhã, vou até, dependendo do dia, vou até 11h30, isso, horários diversos, né? Logo após, venho para a parte da escolinha do Cruzeiro, onde eu estou a partir de agora, como preparador físico, e durante esse quinta, tenho meus grupinhos de personagens, de atletas, na praia de Boa Viagem. E durante segunda, quarta e sexta tem os meus personagens de atletas também, só que em academia, em casas, vai depender muito de onde ele vai querer. O empreendedor é um cara que nunca para. Para onde vai o Renato Soares, preparador físico, personal? Rapaz, espero que daqui a alguns anos
O objetivo é um clube grande, um Chelsea, um Real Madrid, quem sabe, um PSG. Quem sabe, né? Vamos lutando, estudando cada vez mais, se aprimorando, para lá na frente a gente ter um grande resultado. Renato, e quem quiser te achar nas redes? Rapaz, é só entrar no Instagram e procurar por renatosoares.ol e no Facebook Renato Soares. Porque empreender no Brasil, meu irmão, é coisa de doido. Au! Valeu, man. Valeu, Duvelador. Valeu.